importada, carro importado. Alô, tá, alô. Ele não esqueceu, não. Hoje não, deixa pra semana. Ó, traz o celular pra mim que eu tenho que... Ele te dava fusca, eu te dava carro importado. Trabalhei o ano inteiro, gastei todo o meu dinheiro, mesmo assim fui enganado. Canta comigo então. Te dei toda a mordomia e você não aceitou. Você é a minha vida. Você é meu grande amor. Olha só que coisa linda. Neste mundo de orgia, você não sabe de nada. Eu te dava tudo e você me enganava. Ele te dava fusca, eu te dava carro importado. Trabalhei o ano inteiro, gastei todo o meu dinheiro, mesmo assim fui enganado. Ele é lindo, né? Meus amigos, e você? Como é que é teu nome? É Biba. Fala pro Davi, fala. É Biba. É Biba? Não, é Biba. Ai, vai querer alguma coisa? Eu só falo com tudo. Eu só trabalho com isso. Eu trabalhava com tudo, ganhava a mesma coisa. Mas não adianta você trabalhar com muita coisa. Depois tem que falar que ele trabalha sozinho. E o negócio que tu não entra pra igreja. Na feira é o único cara que não foi pra igreja ainda, no se regenerou total. Aquele lá era cachaceiro. Pode filmar aquele cara lá, aquele lá. Ô Silvio! Filmar você aqui, ó, esse cachaceiro, cadê? Filma ele lá, cadê ele? Tá aí não? Tá lá, vem cá, vem ele comendo, vem. Filma ele aqui, ele é legal pra ele. Aqui, ó, vou mostrar meu amigo. Eu quero um biscoitinho de chocolate. Sim. Fala, mãe. Canudinho de chocolate. Posso te filmar? Sem nada.